Olá, hoje a gente fala especialmente com o capitão Fausto Brandalize, da 1ª Guarnição Especial da Polícia Militar de Içara, que traz informações para a gente sobre os números atualizados aqui de Içara, principalmente do último trimestre, no que se refere a roubos e furtos. Olá, capitão, como vai? Olá, boa tarde, tudo bem com vocês? Bem, a gente traz aqui um comparativo dos últimos 3 meses de 2021, que alerta aí que no mesmo período do ano passado houve um registro menor, né, de violência, de roubos e furtos. Qual é o atual cenário no município de Balneário Rincão hoje? Perfeito, a gente estamos analisando julho, agosto e setembro, né? Ano passado no Rincão, julho teve 14 furtos, agosto 11, setembro 17. E 2021, julho teve 14, agosto 13 e setembro 18, ou seja, houve um aumento, né? De igual forma, também aumentou os roubos, julho ano passado teve 1, agosto 2, setembro 0, e esse ano tivemos 3 em julho, 3 de agosto e 1 em setembro. Então, houve um aumento no furto e no roubo, né? A gente vê também que nossa atuação foi maior também nesse período em relação ao ano passado. São ATCs, são termos circunstanciados, onde a gente pega normalmente os meliantes com posse de drogas. Ano passado, nesse mesmo período, julho, tivemos 7 ATCs, agosto 22, setembro 10. Esse ano tivemos 25 em julho, 24 em agosto e 29 em setembro. Ou seja, a nossa atuação foi maior também, por meio de operações, abordagens, ostensividade, fazendo programações operacionais em locais que a gente vê por meios de nossa inteligência artificial que há mais incidência de criminalidade. E de igual forma também houve mais prisões nesse período em relação ao passado. Julho teve 6 prisões, agosto 6, setembro 7. Esse ano, julho 7, agosto 16 e setembro 20, né? Então, prisões por meio de flagrantes, né, ou mandado de prisão, que é pura proatividade policial, que aborda, consulta nome. Então, nossa atuação também foi maior, né? Então, a polícia, de certa forma, pelos nossos resultados aí de T6 e prisões, foi maior. A gente está feliz com isso. E o furto e roubo teve esse aumento também, mas a nossa atuação também foi maior. O que pode atribuir a isso aí? Tem diversos fatores, a gente não consegue delimitar todos agora, né? Porque são situações bem específicas, às vezes são meliantes, já figurinhas carimbadas que foram soltos nesse período, algumas atuações de quadrilhas nesse período que ou estão fora da cadeia, ou tiveram algum outro, vamos dizer assim, quesito que fez eles aumentarem a atuação, talvez por meio de... Capitão. Sim, pode falar. Capitão, esses números de furtos aumentam no inverno em decorrência do fato que a gente sabe que a maioria das casas ficam fechadas porque são casas de temporada apenas? Sim, esse é um problema de todo o litoral catarinense e acredito que do Brasil inteiro, porque onde não há vigilância, esses meliantes atuam, né? Então, o que a gente orienta é tomar medidas preventivas, como alarmes, seguranças, vigilância privada, tudo que for uma forma de espantar esses meliantes aí, para que eles não tenham essa ação de furto, principalmente, a gente orienta, porque existe, é difícil um meliante que foi preso em flagrante por furto continuar preso. Então, a gente, o que pode fazer são medidas preventivas como essa. A gente tem rede de vizinhos espalhada por todo o município de Balneário Rincão, temos 8. Quem tiver interesse em participar, é só procurar a Polícia Militar. A gente está disponível aí para dar esse suporte. O município de Balneário Rincão dispõe do serviço de rede de vizinhos? Isso, temos, como eu falei agora, temos 8, né? E quem tem interesse, nos procure, que a gente vai procurar uma agenda aí para atender essa população
que precisa, que confia na gente para fazer esse tipo de serviço. E as ocorrências com o comércio, quais são esses números, como é que funciona? O comércio está incluído nessas estatísticas, não foi separado, né? Certo. Então, a gente não sabe dizer nesse momento o que foi de comércio, o que foi de residência, mas as estatísticas, por exemplo, em relação a 2020, 2021, no geral, desde janeiro a outubro, a gente tem uma... A gente diminuiu o furto e roubo, né? Em 2020, furto foi 171, em 2021 foi 156, roubo tiveram 19, 2020, 2021 teve 16. Então, nossa atuação aí tá diminuindo, fazendo com que diminua esses furtos e roubos, ok? A gente parabeniza, né, que a gente vê aí uma diminuição de furtos do ano passado para esse, né, sinal de que a PM com certeza está guarnecendo bem aí a região, trabalhando bem, sempre atuante. A gente agradece a sua entrevista, trazer essas informações tão importantes para a gente. Capitão Brandalize, precisando da TRTV Criciúma, estamos à disposição. Igualmente, obrigado e tenha uma boa tarde, tá? Boa tarde.